Fala galera aí, mais um vídeo do canal. Como vocês podem ver aí, já tiraram aquela coisa feia do gatinho, mano, que não tinha nada a ver com o jogo. Reforçando aí, antes de começar o vídeo, se inscreve no canal, dá o like, compartilha. Aí galera, novo tema aí do Free Fire. Vamos aqui clicar. Vamos nesse vídeo aqui, vamos ver as atualizações aqui. Quais foram as atualizações? Vamos ver aí, deixa eu carregar. A Garena nesse aspecto aqui ficou bom, véio, ficou top. Ainda tem aqui uma novidade para nós. Mas galera, também eu fiz o sorteio ontem. Deixa eu baixar aqui. Eu fiz o sorteio o quê? Eu fiz um vídeo ontem do sobre o que eles fizeram do cubo. E até agora eu não vi chegar o cubo. E quem tá assistindo aí, que clicou e ainda não viu chegar os prêmios, deixa no comentário aí, galera. Compartilha esse vídeo aí também, que vai ser a nossa reclamação para a Garena, que estamos indignados que ainda não chegou o nosso prêmio. E temos direito como players, e como eles também fizeram aquele sorteio por metas. Batemos a metas de visualizações na live. Então merecemos reivindicar nosso prêmio. Aí, tá vendo? Ainda não tem um cubo mágico. E eu quero saber de vocês, quando vocês pegarem um cubo mágico, se chegar, né? Se a Garena ainda liberar, qual é que vocês vão pegar? Do Panda? Opa aí. Na moral, tá baixando aí. Vamos esperar baixar aí. Quando baixar vai aparecer. Vocês vão pegar da Era do Gelo, o Jockey feminino. Aí, o download foi terminado. Vamos ver aqui, vou esperar. Que não pode ficar assim não, galera. Vão lá. Vão lá na página da Garena, que vocês vão ver o tanto de reclamação que a Garena tá recebendo. A Garena vacilou. Vacilou feio. Vacilou feio. Não é pra isso que tá acontecendo. Não é mesmo, galera. Deixa eu ver os modos que adicionaram aqui. Ainda nada. Ainda nada aqui. Nenhuma sala. Aí galera, a galera vacilou feio. Vamos pegar uma partida clássica aqui. Só para ver se fizeram alguma arma nova, alguma coisa. Mas eu acredito que não atualizaram a arma não. Só atualizaram mesmo só os temas. Esses negócios só. Mas eu vou estar ligado aí, galera, na página oficial. Espero que vocês também estejam. Porque se vocês não tiver, eu vou estar postando aqui no canal o que está acontecendo lá na página oficial da Garena no Facebook. Aí, ó, vários já atualizaram. Estão com palhaço aí. E nós que fizemos o prêmio e não recebemos, estamos aqui. Isso não é certo. Isso não é certo, galera. A Garena tá vacilando com a gente. Tá vacilando com nós. Isso não é para acontecer. Eles têm que valorizar a gente.
Vamos soltar aqui. Vamos pular aqui na 1000. Vamos pular, ó, já caíram ali, ó, já tem, ó. Aí galera, tem uma katana. Atualizaram aí a katana. Vamos pegar aqui de novo. Vamos jogar de novo aqui, que essa daqui eu fui pra frente. Fui que nem um maluco.